Oi, gente! Hoje eu vim gravar uma tag pra vocês. Fazia muito tempo que eu não gravo uma tag e essa tag é velha, assim, eu acho. Eu não lembro quem fez, não lembro quem traduziu, porque eu acho que ela é uma tag americana. Mas é a tag meu momento, acho que é alguma coisa assim. Então vamos lá gravar. Tem 10 perguntas e eu vou começar. O que você assiste ou lê? Bom, no meu momento eu gosto de assistir séries. Minha preferida de todas é Grey's Anatomy, não tem outra melhor. Pra mim, na minha opinião. Eu gosto de assistir filmes também. E eu gosto de ler livros. Eu gosto muito de ler livros. Próxima, o que você gosta de vestir? Gente, não tem a melhor coisa que vestir pijama. Ficar com roupa de mendigo em casa o dia inteiro. E tem coisa melhor. Quais são os produtos de beleza que você usa? Eu ia falar que eu não uso nada. Às vezes eu faço spa em casa, mas nem às vezes. Daí eu esfolio o rosto, hidrato meu cabelo, hidrato a pele. Mas só, eu não uso nada. Uso maquiagem. Não. Qual o seu esmalte favorito do momento? Eu não tenho esmalte favorito. Eu uso o que eu acho bonito. Não tem assim um preferido. Na verdade, as cores preferidas. Eu gosto de cores mais neutras, não tão assim chamativas. Tão, tipo, cheguei com tipo, um rosa, ó, que o esmalte chega primeiro. Não. Próxima é o que você bebe no seu momento? O que eu bebo no meu momento? Não sei. Não sei. Depende, se tá frio, eu gosto de chocolate quente. Agora, se tá calor, água. Normal, acho que não tem uma coisa especial. Qual sua vela preferida atualmente? Hã? Vela? Não, eu não uso velas. Então, próximo. Pra onde você vai? Pra praia. Só que não, eu vou pro meu quarto, é o melhor lugar pra se ficar. Eu acho que todo mundo gosta de ficar no seu próprio quarto. Eu fico no meu quarto, fico deitada, fico mexendo no celular, no computador, e assim. Você iria ao cinema sozinha? Não, deve ser muito chato ir no cinema sozinha. Não tem ninguém pra você compartilhar um momento tão legal. Se for um filme de comédia, você vai rir sozinha? Não tem graça. Então eu não vou no cinema sozinha, não. Sempre vou com meu irmão, com minha família, com amigos. Quais suas lojas virtuais preferidas? Eu gosto do AliExpress, gente. Não tem loja melhor pra mim. Eu fico vendo lá as coisas. Tem coisa barata, eu falo, eu já quero. Compartilha um segredo ou uma coisa que você gosta de fazer. Bom, no meu momento eu gosto de tocar. Acho que vocês não sabem. Mas eu toco piano, mas eu não tenho piano. Mas eu também sei tocar violão. Então eu toco violão no meu momento. Eu gosto muito de música, eu sei tocar piano, mas infelizmente eu não tenho um. Então eu toco violão, eu tenho violão, então eu gosto de tocar. Então é isso, gente. Essa foi a minha tag. Espero que vocês tenham gostado. Dê um curtir pra mim, compartilhe. Mas é isso aí. Até a próxima. Fique com Deus. Um beijo e tchau.